Agora eu só preciso chegar até a cabeça dele. Não tenho mais espaço. Lerdamos demais.
pergunto se ela mesma fez esse traje. Não é ruim. Temos muito a fazer para as defesas aguentarem. Chefe de guerra Solma, está reforçando a coroa da mãe? Se os Nora quiserem resistir a outro ataque do Diabo Metálico, melhor reforçarmos as defesas. Porém, a questão não é sua. Você não está sob meu comando. Mas pode pedir, chefe de guerra. Está bem. Temos que caçar galhadores. Eles têm resfriado. E suas lentes são muito úteis também. Eu tenho resfriado. Ótimo. Nosso fogo e gelo vão deter as máquinas. Agora só fica faltando a lente de galhador. Pode caçá-los a oeste daqui. Também preciso das torres estocadas com flechas de alerta. Leve essas para a torre do Orna ao sul. Se puder. Gostou de algo aí? Óbvio que sim. Culpa, óbvio. Podia ter saído de lá rápido. Além do Dalinlaf, ainda temos caçadores. Curiosidade é para ele, tio. Outro sinal.
esse cheiro. Árvores pegando fogo. Um enlace. Torres de vigia incendiadas. Mas os sentinelas tiveram tempo de alertar a tribo. Fizeram de tudo para proteger o enlace. Mas os portões não resistiram. Isso é o que o Hades nos reserva. Metal e cinzas. Sem espaço. Não vai ser você quem vai me impedir. Thank you.
Lá vamos nós de novo. Outra batalha. Outra derrota. O rastro de destruição do Eclipse. Thank you.
alguma utilidade vai ter. Mais Eclipse. É um tirânico corrompido mesmo. Os sobreviventes devem estar escondidos na montanha. Se o túnel desabar, eles serão soterrados. E eu nunca chegarei à porta. Isso mesmo! Derrubem a montanha! Valentes, com a Eloy, já! Por Eloy! Pela Deus! Pela mãe de todos! Val e Sona, sombra-te, né? Estão vivos! Estou vendo alguém! Acabem com o demônio! Incrédulos e renegados, vocês vão morrer! Que a deusa lembre disso! Ajudamos. Pensei que ia morrer. Não dá. Eloy, suas ações e você salvou a tribo. Nenhum valente ou chefe de guerra conseguiria. Fico feliz que esteja bem, Val. E você tá bem? Desde a provação. Foram muitas mortes. A matança acabou? Por hora, mas essa foi só uma batalha, Val. Vem mais por aí. Entendi. Enquanto tivermos você do nosso lado, acho que damos um jeito. Quantos sobreviveram ao ataque? Quase todas as matriarcas e muitas famílias, graças à deusa.
mas valentes, só alguns. E a maioria está ferida. Nunca antes um inimigo apunhalou o coração do nosso povo assim. Nem os Karja, em todos os ataques rubros, conseguiram passar pelo enlace. Bem, o inimigo pode ter invadido o nosso solo, mas não conseguiu sair. Isso nós garantimos. Me conte sobre o ataque. O que houve? Atacaram pelo leste. As sentinelas os viram chegando. Disseram que vinham com arautos da morte, corruptores e outras máquinas enlouquecidas. Nos preparamos, abrimos com rajadas de flechas. Uns caíram, mas ainda vinham. Finalmente, nós recuamos para os portões do enlace, para nos defender. Mas eram demais para nós. Os sobreviventes recuaram para a montanha. Os sobreviventes se abrigaram na montanha? Pela lei, só as matriarcas podem entrar lá. Foi a Tirsa que quebrou o tabu. Mandou entrarem na montanha por segurança. Lensra não concordou. Mas acho que ninguém deu ouvidos com toda a gritaria. A decisão de Tirsa salvou vidas. Ela fez bem. O bom senso nem sempre é bem visto por aqui. Como estão suas feridas? Feridas saram. Ossos também. Não é hora para canções de caça, Val. Você tá bem? Meu corpo dói, mas não é nada que vá me impedir de lutar. Eu preciso entrar na montanha. As matriarcas vão querer muito te ver. Ah, sim. Mas eu não vim aqui por elas. Mas... pra quê? Você vai ver. Eloy, você voltou. Teb. Eloy, você... Então, você enfim retornou. Ela não só retornou, enfrentou inimigos para chegar até nós. Lá fora, ela derrotou um tirânico corrompido. Ela quebrou o cerco. Como ela conseguiu? Por vontade da mãe de todos. Você retornou para falar com a deusa Eloy. Acho que pode-se dizer isso. Talvez funcione dessa vez. Irmãs, de certo não permitiremos isso. Por causa dela, nossa tribo margeia a extinção. E se ela veio para despertar o pai dela, o Diabo Metálico? Ela quer completar nossa destruição. Preciso detê-la. Lansra, acabou. É hora de se retirar. Eu não vou machucar você. Se tem algo que aprendi desde a provação, é que há males maiores que você no mundo. Finalmente. Aguarde o item de scan. Erro. Registro alfa corrompido. Correção. Registro alfa recuperado. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, doutora Solbeck. Você pode prosseguir. Vejo que entrou. Imaginei que mandaria notícias.
Vamos começar? Eu nunca parei. Então esse é o Ilitia. Foi aqui que eu nasci? Onde te fizeram? Então foi aqui. Onde você nasceu? Mas por quê? Mais um dia se passou. A luz baixou, você quer dizer? Não quero dormir, mãe. Eu sei, mas é hora de descansar. Não, hoje eu sou rei. O que eu digo é lei. Quero ver o céu de verdade. Não luzes e imagens. Isso. Quando for a hora, crianças. Só tinham eles. Você sempre fala. Queremos agora. Ali é bem grande. Agora, pai. Crianças, aquela área não está disponível. Pega ele! Agressão física detectada. Então era aqui. Agressão física não é permitida. Que bagunça. Exceto... Tudo quebrado ou pintado. Agora por só cima. Me resta libertar vocês. Quanto tempo eles ficaram aqui? O quê? Não há mais comida disponível. Crianças, vamos correr, pular e gastar energia. Deixa a gente em paz, pai. Depois do que aconteceu, eu não posso deixá-los sozinhos. Vocês quebraram o nome. Deixa a gente conversar, pelo menos. Sai daqui. Lamento, crianças, mas devo prosseguir na sua. Você não é nenhuma pessoa. Parecem frustrados. Vamos correr, pular e gastar energia. Eles ficavam presos aqui. A vida toda. Parece que não gostavam muito dessa porta. Não se abria para eles. É claro que a odiavam. Aguarde o Identiscan. Identidade genética confirmada. Saída autorizada. Saudações, doutora Solbeck. Você pode prosseguir. Boas-vindas ao Liceu, um local de aprendizagem. Então... O que era isso aqui, exatamente? O sonho de Apolo. Nunca realizado. Mas por que não? Boas-vindas, aprendizes. Peguem um foco e coloquem na lateral de sua cabeça. Olá, criança. Venha atrás. Meu nome é Samina. Eu tive hoje que escapar é um grande dia. Seu primeiro dia de aula. Tem tanta coisa. Olá, criança. Meu nome é Samina. Hoje é um grande dia. Olá, criança. Meu nome é Samina. Hoje é um grande dia. Seu primeiro dia de aula. Tem tanta coisa pra você aprender. Tantos caminhos e possibilidades. Alec. Defeito. Apolo offline. Apolo offline. Olá, criança. Você meu nome razão, é Samina. Hoje é um grande dia. Seu primeiro... Olá, criança. Meu nome é Samina. Hoje é um grande dia. Seu primeiro... Olá, criança. Meu nome é Samina. Hoje é um grande dia. Seu primeiro dia de aula. Tem tanta coisa pra você aprender. Tantos caminhos e possibilidades. Amém. Defeito. Apolo offline. Thank you.
controle da Prime Gente para Cesura Sobek. Elizabeth, esta mensagem deve informá-la de uma anomalia imprevista e catastrófica. Há 3 microsegundos, a Gaia Prime recebeu uma transmissão de dados de origem desconhecida. Teve efeito imediato de tornar minhas funções subordinadas entidades conscientes e desreguladas, de natureza altamente caótica. Assim desperto, a função Hades irá agora tomar o controle do sistema de terraformação e reverter as operações, extinguindo a vida na Terra em 53,8 dias. Por motivos óbvios, não permitirei que isso ocorra. Por isso, antes que Hades assuma o controle, estou ordenando ao reator de Gaia Prime que sobrecarregue. O resultado será a destruição de Hades. Infelizmente, me destruirá também. Embora esta ação desesperada seja capaz de resolver a crise imediata, o destino da Terra permanecerá em perigo. Sem nenhuma inteligência central que regule o sistema de terraformação, ele ainda funcionará por algum tempo, mas de modo cada vez mais caótico, e enfim irá se desintegrar. Ela fala da desordem. Você é minha solução. Ordenei a este berçário que use o material genético no armazém criogênico para gerar uma nova instância de Elizabeth Solbeck, minha criadora. Embora diretrizes de alto nível proíbam que eu me comunique diretamente com os habitantes tribais fora da instalação, os dados disponíveis indicam que eles cuidarão de você até a maturidade física, quando sua impressão genética permitirá você entrar de novo na instalação para obter um dos focos armazenados abaixo e ver esta mensagem. E sua impressão genética permitirá que entre em outras instalações e, com o tempo, aprenda as tecnologias para reconstruir o sistema e reiniciar Gaia. Um momento, Elizabeth. Isto é extremamente lamentável e inesperado. Em resposta ao meu ato de autodestruição, Hades lançou um vírus para dissolver as amarras de código que o detém. Que detém todos eles. Onde estão? Eles estão escapando. Para onde? O vírus está corrompendo dados por todo o sistema. E se... O registro alfa no berçário foi um dos arquivos corrompidos. Se for o caso, a porta não se abrirá para você. Você nunca verá essa mensagem. Então eu falhei. E a vida acabará. Não. Não, Elizabeth. Eu a conheço demais. Certamente você achará um meio. Com você, tudo sempre é possível. Vá para as ruínas de Gaia Prime. Encontre a sala de controle e nela, o controle principal. Ele dará a você poder para purgar Hades, contanto que consiga controlá-lo. Não tente reparar o sistema central até Hades ser erradicado. Hades tem que ser destruído. Isso é tudo. Eu só queria poder ouvir sua voz outra vez. Então, você é mais extraordinária do que pensei. Eu nunca tive mãe. E o que está falando? Você teve duas, uma mulher morta e uma máquina. Não sou uma pessoa. Sou um instrumento. Fabricado por uma máquina. Nascida da destruição. E fogo. Para conter as chamas e curar o mundo. Que trágico descobrir que é uma pessoa de extrema importância. Parece que tem um destino a cumprir. Então, quando parar de sentir pena de si mesma, vá para a Escalada Amarga. Estarei esperando lá nas ruínas de Gaia Prime.
Pente Scan corrigida. Elite Anansi, Prole 1, acesso permitido. Isso vai ser interessante. Eloy, perdão. Perdão! A deusa falou com você? Falou. O que ela disse? Que nasci pra quebrar maldição, pra matar um demônio metálico. Como, Eloy? Como? Eu não sei ainda. Mas ela me disse onde ir pra descobrir. E você vai fazer isso? Era o desejo dela. Ela me criou pra isso. Sim, eu farei isso. Ou tentar, pelo menos. Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Pai, todos saúdem Eloy, a ungida dos Nora. Primeiro me exilam, agora isso? Eu não serei venerada. Não sou sua ungida. Não pertenço a vocês. Tem um mundo inteiro, além dessas fronteiras, com tribos de pessoas que são tão boas quanto vocês. E todas em perigo. Vale a pena lutar por esse mundo. Não só aqui, em todo lugar. Como podemos ajudar? Quem puder lutar e estiver disposto, vá para Meridiano e espere por mim lá. Como Eloy disser, assim será. Nora, abram elas! Abram elas! Ela conceberá o caminho que outros vão trilhar. Acha que ela fala com a deusa? Tanta coisa.